Fala galera, meu nome é Jonatas Mota e tô aqui pra dar um recado super especial pra você. Você que tem vontade de aprender guitarra, violão, a hora é essa, não perca mais tempo. Entre em contato comigo e marque já a sua aula e venha pra esse maravilhoso mundo da música. Valeu? Aquele abraço. We'll be right back.